Oi gente, eu sou o Gustavo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, como vocês estão vendo aí no título, a gente vai testar a linha Babalu. Eu tô com os itens aqui em cima da mesa, eu já tô testando ele faz 2 dias e assim, eu tô achando maravilhoso. Eu vou mostrar ele pra vocês e vou falar se eu recomendo ou não. Eu não sei se tá dando de vocês aí muito bem, porque a ring light tá ligada, porque tá escuro. Mas eu não vou enrolar muito nesse vídeo. Eu vou começar com sabonete, gente. E eu adorei a cor rosa e amarelo, ficou muito bonita na linha. Aqui dentro veio dois sabonetes, ó. Aqui tá escrito Cuide-se Bem e aqui atrás tá escrito Faça Isso Por Você. Ele é um rosinho chiclete e ele é muito cheiroso dentro da embalagem. E ele esfumou super bem. Pra vocês não falarem que eu tô mentindo, eu vou testar aqui pra vocês. Ó, passei um pouquinho dele aqui na minha mão, ó. Ele esfumou muito bem. E o cheirinho dele, gente, é um cheiro de tutti-frutti, assim, maravilhoso. De verdade, é bem fraquinho, não é enjoativo. Ele é muito bom. Agora a gente vai testar o sabonete líquido também, ó. Ele tem uma corzinha rosa bem chiclete. Sabe esse rosinha que tá aqui na embalagem, ó? Aqui embaixo é a cor dele. Se eu mostrar pra vocês, não vai dar pra vocês verem, mas ó, tem um pouco aqui na minha mão. E por ele ser líquido, né? Aí ele espuma bem mais do que o normal, ele é bem mais concentrado. Se você gosta de uma linha doce, essa daqui é uma ótima opção. Agora, entre sabonete, eu preferi o sabonete líquido, por ele ter um cheiro mais forte, ele é bem mais cheiroso. Mas se você gosta de um cheiro doce mais fraco, eu recomendo vocês ficarem com o sabonete. Agora eu vou testar, gente, o hidratante corporal, ó. Você tem que virar ele aqui pra destravar, ó. E a cor do rosa dele é muito bonito. Pra vocês vai estar meio esbranquiçado por causa da Ring Light. Então, gente, ele é muito cheiroso. A primeira vez quando você passa ele não tem um cheiro muito forte de tutti-frutti, é bem levinho. Mas conforme ele vai secando, vai ficando com um cheiro bem levinho de tutti-frutti, mas você vai começando a reconhecer. Ele é muito bom, eu sinto a minha pele super macia quando eu passo ele, de todas as vezes que eu passei. E ele não tem um cheiro muito enjoativo de tutti-frutti, que a gente fala que a linha é muito doce. A única coisa que eu achei que realmente tem um cheiro doce aqui é realmente só o sabonete líquido. Agora a gente vai testar o creme para mãos. Ó. Esse aqui, gente, é bem pequenininho mesmo. Diferente de toda a linha da Babalu. Ele é branco, ó. Ele não é rosa, ele tem uma corzinha embranquiçada. Na verdade, ele é totalmente branco. Tanto que, ó. Tá vendo? Da mesma cor. Ele não tem o cheiro de tutti-frutti, né? Não vou mentir pra vocês. Acho que tudo da linha, esse aqui é o que menos tem cheiro de tutti-frutti. Por que que eu tô falando isso? Porque, gente, se não tivesse embalagem, se não tivesse aqui escrito tutti-frutti, eles me entregariam e falavam: olha, experimenta. Vendado. Experimenta. Olha o que você acha, vê que cheiro que é esse. Eu nunca sabia que era tutti-frutti, porque ele tem um cheiro realmente muito leve de tutti-frutti. Agora, galera, eu vou mostrar pra vocês o Body Splash. Meu Deus, é ao contrário. O Body Splash, gente, é aquele. O Body Splash, gente, é aquele perfume desodorante que eles chamam aqui. Ó. Ele faz um barulho altinho quando você destampa ele. E o cheiro dele, gente, é muito bom também. É bem fraquinho, se você gosta de um perfume doce, mas um perfume doce não tão enjoativo, ele também é muito bom. Vocês devem estar se perguntando, cadê o gloss? Gente, eu não achei o gloss, de verdade, eu tentei comprar na revista, não consegui encontrar. Fui na loja do Boticário, mandei mensagem da loja do Boticário em outras cidades aqui perto também, não achei. Eu encontrei um na Shopee, só que tava R$ 130, e de 35 eu não ia pagar 130. E agora pra falar pra vocês o que eu recomendo e o que eu não recomendo. Pra mim, eu achei todos os produtos maravilhosos. A única coisa que eu não recomendo pra vocês é o creme hidratante pra mãos, porque ele não tem um cheiro muito forte de tutti-frutti. Mas se você precisa de um creme hidratante, não sei basicamente pra que isso aqui serve, já comprei mesmo pra testar a linha, creio que ele vai ser muito bom. Desde quando eu passei, a minha mão tá macia e tudo mais, então assim, ele é muito bom. Mas eu não compraria justamente por ele não ter o cheiro de tutti-frutti. Eu acho que eu encontraria uma linha mais barata por aí. O sabonete líquido. Eu recomendo ele. Recomendo, só que aquele porém, ele é mais concentrado. Ou seja, de todos os itens aqui, ele é o que tem o cheiro mais forte de tutti-frutti. E eu gosto do cheiro doce e forte. Então, assim,
Esse daqui pra mim foi um dos meus preferidos. Ele dura bem mais do que o sabonete em barra, né? É claro. O Body Splash, eu recomendo ele. Ele não tem um cheiro muito enjoativo. Ele não tem um cheiro enjoativo, na verdade. O cheiro dele é bem levinho. O sabonete em barra. Gente, o sabonete em barra pra mim não faz muita diferença. Ele é cheiroso, ele deixa a pele macia e tudo mais. Só que pelo valor dele, eu acho que não compensa você comprar ele, de verdade. Hidratante corporal, gente. Esse aqui pra mim também foi, assim, o top dos top. Eu adorei o cheiro dele. A consistência dele é maravilhosa. Ele deixa a pele super hidratada, super macia. De toda a linha, esses três aqui realmente foram meu favorito. É os três que, se a linha fosse ficar permanentemente, o que eu acho que vai, porque ela tá fazendo bastante sucesso, eu compraria. Os outros dois, nem tanto. E o gloss, eu queria muito experimentar o gloss, porque falaram que é, assim, a coisa que mais se assemelha com Tutti Frutti. Se você assistiu até aqui, deixa o like aqui embaixo, comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal. Compartilha o vídeo com um amigo e não se esquece de se inscrever também, que isso é muito importante. E ano que vem a gente tem uma super novidade. Eu vou estar postando dois vídeos por semana, inclusive esse aqui é o último vídeo do ano. Onde é que eu parei? Ah tá, esse aqui é o último vídeo do ano. Ano que vem a gente tem muitas novidades. Eu vou começar a postar dois vídeos por semana. Vai ter muito vídeo diferente. Eu saí um pouco da minha zona de conforto. Trouxe vídeos diferentes pra vocês. Trouxe várias brincadeiras e provando comidas diferentes aqui pra vocês também. Então assim, ano que vem vai ser um ano super recheado de vídeo aqui pra vocês. Eu prometo que eu vou tentar manter a frequência de vídeo. Ano que vem eu não vou deixar nada, nada mesmo me atrapalhar. Ou vou tentar, né? Mas é isso, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau!